E aí, galerinha, beleza? Galerinha, hoje estou mostrando aí meus passarinhos novamente aí para falar sobre a muda de pena, galera. Aqui a gente tem o Braddock e a Pérola. Aqui tem o Relâmpago. No cantinho aqui está o Novato, tá? O capim Novato. Tá comendo. E aqui está o Mac e a Big. Eles estão entrando em muda de pena agora, galera. Não sei se vou conseguir mostrar pra vocês aqui. Ó. Eles estão todos em muda de pena. A pena tá bem feinha. Ó. Pena deles feinha, feinha. Ó como tá o Mac, ó. Ó. Bem feinha de pena. A Big também. Tem café, tá de boa. Ele já fez uma muda bem no início. As penas dele já estão bem bonitas já. Aqui tá o Novato. Como tá as penas dele também. O peito já tá manchando mais. Tá mostrando bem mais que é um papa-capim, né? Dá aquela atenção agora pros seus pássaros, agora que estão entrando em muda de pena, galera. E é muito importante, né? Porque eles renderam aí a temporada, cantaram bem. Mesmo passando por esse ano aí que foi um ano difícil, né? Um ano de temporada aí bem atrasada, né? Foi questão também de muita seca aí, que a gente passou aí nesse ano passado. É, os torneios que não tiveram aí também, muitos criadores aí não conseguiram participar de torneios justamente pelo Covid, né? Mas com isso, galera, o que eu quero dizer pra vocês? A gente agora tem que cuidar deles aí bem pra que eles venham na próxima temporada aí bem sadios aí, né? Fortes. E nessa época aqui de muda de pena, uma fase muito delicada deles, né? Eles ficam sem penas aí, galera. Tipo, qualquer ventinho, qualquer resfriado já afeta muito eles aí. Então você tem que sempre ficar atento a isso. Não deixar pegar vento, né? De preferência manter eles em um local bem tranquilo aí, sem muito vento, né? Porque o maior mal da muda de pena para os pássaros assim é essa rajada de vento que pega aí, galera. E faz estrago, hein? Deixa muito passarinho doente aí. Beleza? Esse videozinho foi um videozinho rápido, galera. Só pra mim tá atualizando vocês aí sobre os pássaros aí. Beleza? Fiquei uns dias fora aí. Quem ficou cuidando pra mim foi minha irmã. Cuidou deles todos aí. Estão todos bem aí. É isso aí, galera. Lá em casa tá o casal de Canário da Terra. Casa da minha mãe. O mastinho tá bonito de pena também. Eles não estão mudando de pena, não. Só os coleiros mesmo, que agora começou a cair de uma vez mesmo. E eu tô fazendo aquele mesmo manejo de sempre, ó. Deixa eles mudar junto aí, tranquilinho. Beleza? É nóis. Valeu, galera.